Oi gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trouxe as top 5 máscaras de tratamento capilar que eu gosto bastante de usar. Na sexta-feira passada eu trouxe os top 5 shampoos, eu vou deixar o link aqui no card pra vocês ir lá conferirem. Bom, a primeira máscara que eu trouxe é essa aqui da Scala, que é um potão desmaiado, chama. E gente, eu confesso pra vocês que eu tinha um pouco de preconceito com a Scala, com os produtos da Scala, porque eu já usei shampoo e condicionador e não foi bom pro meu cabelo. Só que assim, as máscaras eu nunca tinha testado e gente, essa aqui é muito maravilhosa. Sem contar que ela custou só R$5,50. Eu até usei ela num vídeo de rotina aqui no canal, tá? Vou deixar linkado aqui pra vocês lá conferirem, que eu mostrei o resultado e tudo mais. Então, é muito incrível. Ela é uma máscara de nutrição. Ela tem... Ela tem óleo de rícino, óleo de argan e óleo de coco na composição. O cheiro dela é muito maravilhoso. E eu usei ela pra hidratar o meu mega hair, meu aplique de tic-tac. Eu lavei ele, tudo certo, bonitinho, fiz hidratação. Ficou maravilhoso, ficou super hidratado meu aplique de tic-tac. Que meu aplique, ele é de cabelo 100% humanos, né? Então você pode hidratar, lavar, fazer chapinha, babyliss, pintar se quiser. O bom é isso. E ficou muito cheiroso. Então, essa máscara aqui, se vocês tiverem a oportunidade de testar, vem num quilo, gente. Custa R$5,50. É muito barato mesmo. Sem contar, gente, que ela é um creme 2 em 1. Ela serve tanto como máscara de tratamento, creme hidratante, quanto pra pentear. Então, se você quiser finalizar o cabelo com ela, você também pode. E ela é uma máscara 100% vegana, tá? Ela é 0% origem animal, pra quem quiser saber. Talvez eu traga a resenha dela pra vocês, quem sabe, se vocês me pedirem, tá? Se vocês me pedirem muito aqui nos comentários, posso trazer a resenha dela pra vocês. A próxima máscara é uma máscara, assim, que eu sou apaixonada. Eu tenho, assim, um amor por ela. Vocês não têm ideia. E também é uma máscara bem baratinha de supermercado, de farmácia, fácil de encontrar. Que é essa aqui, Danielle Gold. Máscara concentrada, hidratação chocolate. E ela é muito maravilhosa, gente. Sério. Vocês precisam testar. Ó, a minha já tá acabando. Ela tem um cheiro tão bom. Eu gosto de usar ela pra fazer reconstrução. Eu uso ela junto com a queratina líquida. Ela tem queratina na composição, tem aminoácidos. Então eu gosto de usar ela pra reconstrução e ela deixa um cheiro maravilhoso no cabelo. Eu tenho um vídeo aqui no meu canal já bem antiguinho que eu fiz uma reconstrução completa com a linha Danielle Gold e eu usei essa máscara. Eu vou deixar linkado pra vocês se vocês quiserem lá conferir. E são produtos bem baratinhos. Essa máscara aqui eu não lembro o preço, gente, de verdade, mas custa bem baratinho mesmo, vocês encontram super fácil. A próxima máscara que eu trouxe pra vocês é uma máscara de hidratação que eu gosto muito, gente, que é a Cresce Pelo. Já testei a linha completa deles e realmente é maravilhosa. O legal dessa máscara também é que ela é feita com plantas naturais, então é um tratamento fitoterápico natural. E realmente, gente, é maravilhosa essa linha. Não é aquela coisa de modinha, sabe? Ah, é porque saiu a modinha do Cresce Pelo e tudo mais, mas não, realmente... funciona, eu já testei. Tem resenha da linha completa aqui no canal, vai estar linkada na descrição pra vocês, tá? É maravilhosa, super indico pra vocês. Ela tem um cheiro incrível, hidrata muito o cabelo, ela derrete o cabelo. Ela é muito boa mesmo e ela é super consistente. Então se vocês quiserem saber mais também dessa linha, vai lá conferir a resenha. A próxima máscara, eu sou, tipo, muito, muito apaixonada. Sério, eu sou muito apaixonada. É uma das máscaras, assim, que eu mais gosto de usar. Pena que acabou, só tem acho que um restinho. Que é essa aqui da Keratinex. Gente, ela é muito maravilhosa. Ela é a máscara anti-volume desmaia cabelo. Ó. E veio, eu ganhei esse potão de 1 kg. E, gente, olha só. Eu usei todo, só tem... um restinho que eu tô assim, sabe, regrando pra ela não acabar. Ela tem um cheiro docinho muito maravilhoso. Gente, eu amo essa máscara. E ela tem queratina, manteiga de karité, depantenol e óleo de coco na composição, gente. Quer coisa melhor que essa? E aqui fala, cabelos sem frizz e hidratados desde a primeira aplicação. Tem resenha também dela aqui no canal, vou deixar aqui linkado pra vocês lá conferirem. Tá, gente?
maravilhosa essa máscara. Essa aqui, gente, eu super recomendo. Ela é muito boa mesmo. O nome da marca é Keratinex, tá? Fica a dica aí pra vocês, se vocês quiserem encontrar. Vende também o pote menor, você não precisa comprar de 1 kg. Mas é muito maravilhosa. Sério. Ai, eu não quero que acabe nunca. Sabe aquela que fica guardando pra não acabar? Mas eu vou ter que comprar outra, não vai ter jeito. A não ser que eles me mandem, né? Vamos torcer pra eles me mandarem. Bom, a próxima máscara que eu trouxe, que assim, não é só máscara, ele é um creme assim, multifuncional. Eu faço o maior mistério, né, pra falar. Que é o Yamasterol amarelinho. Gente, ele tem sido meu amigo de todas as horas, receitinhas caseiras. Ele é maravilhoso. Quem nunca testou, ou quem já ouviu falar e, sei lá, já testou há muito tempo, porque eu usava na minha infância. Eu usava quando era bem novinha, minha mãe passava no meu cabelo pra desembaraçar, pra cachear ele, fazer cachos. E depois eu esqueci dele, caiu no esquecimento. E eu fui no mercado, vi ele e falei assim, não, vou levar pra testar de novo, né? E, gente, ele é muito maravilhoso. O cheiro não muda. O cheiro é o mesmo de sempre, de anos. Que eu lembro desde 1967, gente, é bem antiguinho, mas é um creme maravilhoso que você pode usar pra hidratar o cabelo, fazer o banho de creme, dá pra usar como creme pra pentear, como pré-shampoo, tem receitinha aqui no canal de pré-shampoo usando ele, como condicionador, dá pra fazer co-wash, acho que é assim que fala, co-wash, que é lavar a técnica de lavar os cabelos com creme. Eu nunca testei, gente, confesso pra vocês que eu nunca testei, porque eu gosto daquele efeito rígido que o shampoo deixa no cabelo, mas eu posso um dia testar e contar pra vocês o que eu achei. E ele pode ser usado como, como se fala? Aqui tá falando, ó, banhos, nos banhos de mar ou de piscina, pra proteger o cabelo. Então, sempre quando você for entrar na piscina, for pra praia, você pode aplicar ele pra proteger, que ele cria uma camada protetora, uma película, tá? E ele custa bem baratinho, eu paguei, acho que foi R$8, não me recordo. Acho que foi R$8, no de 320. Eu acho que eu paguei até caro, porque eu comprei no supermercado, que as coisas eram mais caras. Eu acho que encontra até mais baratinho, esse de 320. Tem um menorzinho, um mini, tem um médio e tem um grandão também. Eu acho que é legal ter aquele bem grandão, porque dá pra fazer várias receitinhas de hidratação, nutrição, reconstrução com ele. Bom, gente, essas foram as top 5 máscaras que eu amo, que eu gosto bastante. Se você já testou alguma delas, deixa aqui nos comentários pra mim. Amanhã é dia de cuidados com cabelo aqui no canal. Amanhã tem dia de receitinha caseira. Então, amanhã, meio-dia, tá? Não esquece de comparecer aqui nesse canal pra assistir o vídeo novo, tá bom? Deixa seu like se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. E é isso aí, um super beijo, fiquem com Deus e até amanhã!